É isso aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tô aqui no Olho d'Água. Olho d'Água, Cuité. Aqui a água brota aqui da pedra, ó. Aqui é uma pedra, ó. Uma rocha. Ela brota ali por cima. Ali, ó. Aí uma parte cai no tanque, a outra vem por aqui, ó. Aqui, ó. Como é que brota? Ó, daqui da pedra, ó. Vai brotando, vai escorrendo. Ó. Aí cai ali naquele cano pra cair lá. Aí, ó. Dona Fátima das Candongas.